com ele, porque... Isso aqui é o que restou do Esporte Clube Macapá, no centro, no coração da cidade de Macapá. Hoje é essa realidade aqui, o local realmente está servindo para usuários de droga aqui no centro de Macapá. E a instituição, ela espera realmente que se faça o cumprimento.